amigos, amantes do laço brasileiro, aqui quem tá falando é o narrador Leandro Dias. Tô chegando para te estender o convite, CTG Tapera Velha, Tupã Siretã, nona região tradicionalista, convido os senhores 14, 15 e 16 de dezembro. É mais uma etapa classificatória da nona região tradicionalista, é mais um rodeio crioulo. E começa na sexta-feira, na parte da manhã, com a laçada oficial do cavalo crioulo, é laço dupla, é laço criador. E na parte da tarde começa com a raspada esquenta-braço e depois vem a primeira batida do duelo do mocho, individual, pagando R$6.000, jogados no laço, no braço e na pata do cavalo. Conta aí, meu amigo Felipe Freitas, o que mais tem de atrativo no rodeio? A casco de cavalo Rio Grande foi desenhado. É mais um torrão gaúcho, é o tutano do nosso estado, é a terra de Tupanciretã que estamos chegando para fazer os trabalhos. Sábado de manhã começaremos com sensacional rodeio na modalidade laço equipe. Também a segunda volta do laço individual no mocho. Teremos aí o laço modalidade e a abertura oficial deste grandioso evento. A tardinha, boca da noite, a sensacional gineteada com 10 montarias classificatórias a cargo da tropilha Santa Helena do nosso amigo Fabiano Melo. Estamos chegando à nona região tradicionalista para mais de 20 mil em prêmios no rodeio classificatório de Tupanciretã. Você é o nosso convidado. Venha você para cá também. Chega junto aí, colega narrador Eduardo Fogaça, e faça o seu aí, convite. A festa segue no domingo e inicia-se às 7 horas da manhã com o tiro de laço recuperação de armadas. Na sequência, nós vamos para a quarta volta do tiro de laço das equipes e ainda na parte da manhã, vamos para a última classificatória da prova do mocho. Prova essa especial que paga R$6.000 na modalidade individual e toda essa premiação é dividida em 3 forças de laço. Na parte da tarde, temos a quinta volta e última da classificatória das equipes. E aí depois, o bicho começa a pegar porque vem aí as grandes finais, vem final de modalidade, vem final das equipes, final da prova do mocho e a final da gineteada. Gineteada essa que fica por conta da tropilha Santa Helena. E toda essa festa será transmitida pelo canal Sinuelo do Rodeio da cidade de Ijuí, do nosso amigo e parceiro João de Freitas. É CTG Tapera Velha, 14, 15 e 16, grave na sua agenda. É pra lá que eu te convido, é pra lá que eu também vou. Até lá, tchê!